Cheguei! Estamos aqui na Paraty. Você só consegue agora aqui, ó. Não vai dormir. Uma pipoca. E vou puxar o saco dela, que ela não vai dormir. Não vou deixar ela dormir, não vou. Não vou deixar ela dormir. Não vou. Não. A galera tá pensando em. A galera pensando em comprar pizza. Não sei o que vai acontecer. Vou comer pipoca. Essa pipoca. Tava cheio, tava vazio. Puxa aí, como é que é? Achou. Dá um oi. Oi, tá escuro. Tá gostando aqui? Tchau. Tá saudade da casa? Mais ou menos? Mais ou menos. E você? Tá saudade da casa ou tá gostando aqui? Muito! Assim, eu gosto de ficar aqui. Eu devo visitar a vó, mas... Eu não vou conseguir nem dormir aqui. É, mas eu gostei muito daqui. Mas eu só que eu queria minha casinha agora. Eu vou cheio. Vou dormir ali em cima. Quê? Vou dormir ali em cima no colchão. Você quer dormir lá? Em pra casa assim. É só a gente olhar. É a avó. Minha avó linda. Bom. A Lorena chegou! Só um juba, tá? Nossa, a me matar. Linda. A buchi, mas com o narizinho. Gente, então, ontem eu dormi de brinco. Cadê o meu brinco dessa orelha? Tá tudo no meu bolso, ainda bem que eu achei tudo. Dois, na verdade, né? Porque o outro quebrou. Tem mais esse. Pronto, já vai meu cabelo. O meu pitiasco, que eu não vou pedir nada amanhã, se quiser. Se eu faço assim, minha cabeça. Não pode? Com nós duas, ela. Você está mentindo. Ela, você está mentindo, ela. Por que? Mentira pro meu bebê. Ela. Yeah, that's a lot of money.